Vocês já perceberam, as ocorrências de criminalidade não param de acontecer em Goiás, mas os números são menores comparados aos do ano passado. Pelo menos é o que diz a Secretaria Estadual de Segurança Pública, que apresentou os índices para a imprensa. A repórter Flávia Moreno foi conferir os dados. Veja. Quase 3 casas são invadidas por bandidos por hora nas cidades goianas. Só neste ano, a polícia já registrou 16.283 assaltos a residências. De janeiro a julho, 11.340 veículos foram roubados ou furtados no estado, uma média de 54 por dia. Os números ainda assustam, mas os indicadores criminais da Secretaria de Segurança Pública de janeiro a julho deste ano apontam redução de mais de 30% nos roubos de veículos e 35,51% em roubos a residências, se comparados ao mesmo período do ano passado. O roubo a comércios foi o que teve maior queda, quase a metade. Nos primeiros 7 meses de 2017, foram 4.010 ocorrências. Nesse ano, 2.177. Os homicídios chegam a 1.198. 45% a menos que no indicativo anterior. Segundo o comandante-geral da Polícia Militar, a maior atuação dos agentes tem sido fundamental para a redução dos índices de crimes no estado. Polícia Militar, dentro do seu aspecto constitucional de policiamento preventivo e ostensivo, está colocando agora essa semana nas ruas de todo o estado mais de 2 mil homens, somado a isso mais de 500 viaturas. Consequentemente, a presença da Polícia Militar combatendo as manchas criminais, estabelecida ações pela Secretaria, vai se fazer presente para levar maior garantia e segurança real para o cidadão de bem aqui no nosso estado. Enquanto a ocorrência da maioria dos crimes diminuiu, a violência contra a mulher aumentou quase 20%. Os casos de estupro também preocupam. Só neste ano em Goiás já foram registrados 360 casos. Há nesse caso o que a gente chama de cumplicidade das vítimas. Muitas mulheres são agredidas e não procuram a polícia. Muitos vizinhos verificam, constatam que isso está acontecendo e não nos procuram. Então nós precisamos ser alertados. Cada um tem a sua responsabilidade.